Ó, Páscoa é amor. É o amor que venceu a morte. É a cruz vazia. É a cruz vazia. É relembrar que o céu escureceu, mas a lua reapareceu. A luz reapareceu dentro de cada um de nós. Então, uma feliz Páscoa para você, uma feliz ressurreição de Cristo. Aleluia, que Ele ressuscitou. Tudo que você fizer, faça com amor. Eu te vejo na segunda-feira, às 14h. Um ótimo final de semana de Páscoa para vocês todos. Presta atenção nesse recadinho aí para vocês, de Páscoa. E eu te vejo na segunda, tá? Beijo no seu coração. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens. Homem de dores, experimentado em padecimentos. Ele foi ferido pelas nossas transgressões. Foi moído pelos nossos pecados. Eis aqui o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. E se eu permitir? Se eu amar? Se eu o seguir, Ele pode remover meus pecados. Meus pesares. Minhas dores. Perdoar meus erros. Assim como todos morrem em Adão, em Cristo todos viverão novamente. Meu pai. E minha mãe. Minha irmã. Meus avós. Minha família. Todos viverão novamente. Jesus Cristo, encontrei vida nova. Eu encontrei vida nova. Em Jesus Cristo, encontrei vida nova. Aleluia. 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 Rei dos reis. Senhor dos senhores, o melhor amigo. E Ele reinará para sempre. E Ele reinará para todo sempre. Aleluia. Sobre minha cabeça, que todo